told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, isso, joga com o bico, joga a palhinha pra dentro. Joga a palhinha pra dentro. Cuidado só com o ferrão, hein? Um cara lá no sítio me pediu pra tirar foto com um, eu falei, velho, esse não cai não, eu tenho terrão. Ele virou pra mim e falou, não, eu sei se tirar. Qual? Na da frente? Deixa escorregadinho. Tá benzendo ele? Tá benzendo, é. Agora tá. Bonita a atitude de obedecer ele, bacana, viu? É. Show de bola, né? Lindo. Oi, tá bom. Tá calibrado? Show. Tá calibrado? Abre aqui. Você só arrasta aí, peraí, deixa eu mudar de lado. Aponta pra lá e abre isso. Você consegue empurrar aí? Uhum. Peraí. Vai. Show de bola, valeu. Parabéns. Valeu. Parabéns. Fala, Fredão. Alguma ação aí sem ser dos... Outro corte maior, dá duas. Nós até pegamos assim. Peixe, um amigo nosso estava filmando. É. Na hora que concluiu, o peixe, a filmagem sumiu. A bateria do celular acaba, é normal. Acaba. Falar nisso... Falar nisso, deixa eu ver se tá gravando. Costuma não aparecer a bolinha vermelha não, viu? É 5,3 kg, mas é uma bola. Uai, já foi, ué. Já tá doido? Já saiu. Tem o nosso amigo Robson, que tá fazendo aniversário hoje aí. É mesmo? Ele é o responsável por pegar peixe hoje aí. Robson? Ó. Eu tô reservando pra mais tarde o troféu. Aí o nosso amigo Robson parabenizando, fazendo acho que 42, né, Robson? 64 com aparência de 75. Acabado não, né? Fala assim, somos jovens ainda. Pescador na... Pescador aquele que na hora que tiver puxando eu levanto e vou lá. Que eu não vou queimar energia à toa. Não é? Aí você vai pôr carona, você vai lançar. Ele vai aplicar o peixe, tá comendo. Tá não, tá, para. Você não consegue por causa que não tem uma carona aí. Aí a probabilidade de se fazer um lançamento maior. Você não amarra, deixa sempre a boia livre. Amarra junto com a linha da carretilha. O que tem que distorcer é a boia. Ah, né? Isso aqui não tem jeito, não quebrou mesmo. Não, mas dá pra tirar uns pedacinhos. É. E aqui agora no carona. Você tá cevando? Não, não. Tá pondo ceva? Não. Ah, não? Mas então não vai longe não, mano. Não vai longe? Vai não. Tá doido. Com essa boinha aí. Vou colocar a ceva aí, peraí. Agora, hein? Aqui, fica do lado direito dele lá, ó. Você vai atravessar aquela boia dele lá, ó. Vamos ver se você tá bom de arremesso mesmo. Eita, você viu como é que ficou bom o arremesso com o cabo do carona? Isso aí, ó. Tem que pegar a testa. E olha que o campeão tá filmando, hein? Ó. Vai dar sorte. Vai dar. Oh, esse peixe que vai ser o nome de... Como é que o nome do rapaz chama? Gilmar. Professor Gilmar. Esse é professor. Esse aqui não é professor mais. Já? Aposentou? Ele não quer falar com nós não. O que que faz na massa? É segredo, fala o final do campeonato. Pelo cheiro ele vai descobrir. Ah, vai. Vai descobrir. Demorou. Mas apareceu. Mas apareceu aí, ó. Precisa recolher outra vara aí? Vai dar. Agora vai, caralho! Tá parecendo que tá no jogo. Foi bom, foi bom. Demorou o peixe, não, foi o arremesso. A que ponto chegamos? O cara tá comemorando o arremesso. Não, o arremesso ímpar. Ninguém fez um arremesso desse nunca. É, foi o terceiro mesmo. Isso aí. Papai pega mesmo. Olha lá, velho. Aí o tamanhão. Olha. Linda, linda, velho. Aí, ó. Ah, essa daí nós vamos tirar todas. Vou lá pegar ela. Já tô. Quer que segura aqui? Pode roubar o peito dos outros. Nossa, essa coisa aqui ficou pra mim ainda. O peixe tá forte, é grande, mano. Você chegou, ela tá falando já aqui, velho? Uhum. Sério? Não, tipo assim, a minha vara baixou. Oh. Daí o Cadu achou que era minha. Daí eu recolhi a sua e eu não vi a boia. Eu bati. Caralho, mano! Tem uma pedra aqui. Eu tô acusado. Quero ver se a assim já vai entrar na água. Cadê você? Mas você tá doido? Nós tiramos o pó tranquilo. Eu tenho um negócio de pegar lá o dentro do meu... Aí é raiz. Muito forte. Dá pra segurar, vai. Vai, vai. Ihu! Aqui, ó. Oh. É muita ação de peixe. Não foi o tamanho, velho. Ah, mano. Com a mão. Depois eu ensino. Com a mão. Acabei de pegar aqui. É a máquina. Passa peixe. Vai lá, passa por baixo. Passa lá. Você jogou aqui na beirada, ele pegou? Foi, mano. Puxa aqui. Tá bom, né? Vocês vão fiar mesmo. Esse é uma híbrida. que é tão forte. Tem que girar, pega o alicate. Eu passei. Eu ponho e o povo pega. Ela tava bem almoçando. Aí ficou... Mano, mas olha, muito pedidinho. Tranquilo demais. Deixa eu tirar o pé. Esse é o da Cintia mesmo, essa vara? Foi no canivetinho e já era. Mano, foi uma captura de todas, né, velho? O Cadu viu. E daí a boia tinha sumido, deu uma pancada, era o peixe já, velho. Nossa, também não, da anzol. Pô, o Jundiaí, esse aqui não é híbrido, né? Ele é muito mais forte que os outros. Pera aí, vamos tirar isso. Ah, mano, eu acho que tá com... Rosqueira, você, ele é muito forte, cara. Tirou aí? Aham. Vocês estão com... Alicate não tem. Como é que você vai segurar? O problema é que eu pegar aqui. Cuidado com o ferrão, hein? Só cuidado com os ferrão, os bracinhos dele. É, dois à frente. Junta suas pernas, assim, ó. Quantos outros você pôs aqui? Pega aqui, ó, pra não machucar você. Põe no rosto dele. Tem um outro alinho aí. Gente, olha aqui. Aí, sem cara de desespero. Tenta fazer assim, ele é pesado. Aí, ó. Top, velho. Ele é bonito, hein? Fechão, ó. É quase 10, mano. Ai, que lindo, né? Quase 10 quilos, peixe. Ô, eu também quero, eu que briguei com ele. Tá até suado. Agora é a magia da foto. Agora é o cara. Vai crescer para uns 20 agora. Cara, o tamanhão. Eu bateu na pedra ali, esse bote. Não, tô usando posse. É nosso. É nosso peixe. Vai pra cá? Olha pra mim, aí, ó. Tá maluco. Meu pé é grosso demais. Ai. Ai, o primitivo. Ó, o primitivo. Vai com Deus, meu filho. Tem um aqui, tem um outro. Não sei mais que é. Quer embora já, a bagre é muito forte, mano. Pegou na outra linha aí. Que top. Pegou na outra linha. Boa, gente. Foi embora. Ao vivo? Ao vivo? Isso? Na dura, sim. Denis, muito obrigado por sua visita aqui com a gente. Eu que agradeço, Denis. Foi bom estar com você aqui na Pacu, receber você aqui em BH. Mais uma vez? Mais uma vez. Ver você ser campeão mais uma vez? Ah, isso aí a gente não precisa gritar. A gente não precisa gritar. Que... Meu pato aí do seu lado. Esse é o prato. Ô, de pato, olha. Agora pode, né? Agora acabou o negócio, agora pode, né? O cara tá com 2 troféus, um tanto de prêmio que ganhou no final de semana. Você deu sorte que eu acertei no aquecimento. Aí, tá vendo aí, ó? Aí, agora a gente vê... Desculpa de tudo quanto é jeito. Aí a segunda errou aí. Aí pronto. Aí. Então é isso. Terminando aqui, ó. E aqui o povo tá aqui, ó. MPB Pesca tá aqui só na sombra. Só na sombra. E água fresca. Sombra e água fresca. Aí, ó. Tá ali, ó, o balãozinho deles aqui, ó. Isso aí.